Olá pessoal de Promissão da Academia 4 Estilos, é um grande prazer estar aqui com vocês hoje, selando essa parceria entre a metodologia e a Academia 4 Estilos. A todos vocês alunos que hoje estão na academia, é com grande prazer que a gente vai trabalhar em conjunto dentro da parte pedagógica, de estrutura e tudo isso que vocês vão acabar convivendo durante o processo aí que a gente tem de trabalho. A todos vocês que não são alunos, que são de Promissão e que estão buscando o bem-estar, buscando atividade física, natação, venha nadar com a gente, venha conhecer a 4 Estilos, que com certeza a gente vai poder fazer um longo caminhar em conjuntos. Um grande abraço a todos, valeu!